Sejam todos bem-vindos ao canal Tecnauta, eu sou o Fábio. Neste vídeo eu vou fazer um review completo da cadeira modelo Verta Pro. Gostaria de agradecer a Elements por ter escolhido o canal Tecnauta para fazer o primeiro review técnico da cadeira Verta. Lembrando que o link para compra e visualização de maiores detalhes você encontra tanto no site Tecnauta quanto na descrição deste vídeo. Agora bora lá, porque a cadeira é fantástica. Bom pessoal, estamos aqui com a cadeira Verta da Elements e vamos iniciar um unboxing. Essa é a caixa dela, caixa grande, uma caixa pesada, mas ela chegou bem conservada aqui. Viva sem medo. Legal, olha só. Abrindo a embalagem, já tem adesivos, o livrinho aqui. Vamos ver o que temos aqui. Manual de instruções. Olha só. Todas as funções, cuidados e manutenção, ver se a câmera foca. Manualzinho bem completo, viu? Tanto para montagem como conservação. Vou tirar tudo da caixa e depois eu mostro para vocês, tá? Todas as peças vêm bem protegidas. A proteção interna aqui é bem boa, viu, pessoal? Isso é muito importante porque a chance de você receber o produto danificado é menor. Olha só, pessoal, como chega. Eu já tirei algumas coisas, mas olha só. Olha, duas camadas de papelão, mais uma espuminha que vieram aqui em cima. E o que eu já retirei foi o par de braço e um encosto de cabeça e a caixa com o kit. Embalagem da Elements, topzera. Estrela, assento. Vou tirar a caixa de cima. Mecanismo e o encosto da cadeira. Bem curioso para ver esse encosto. Vamos começar pelo encosto de cabeça. Pessoal, para quem já assiste o canal, para quem já assistiu outros vídeos, sabe que eu sempre recomendo preservar a embalagem, tá? Isso aqui pode ser muito útil para você se você tiver que fazer uma devolução ou uma assistência técnica, enfim, precisar enviar a cadeira. Então, até que você tenha certeza de que tá tudo bem, é bom conservar as embalagens, tá? E o vendedor também, ele pode exigir que você entregue a cadeira do jeito que você recebeu, no caso de uma devolução. Para evitar problema, é uma dica que fica para geral aí. Caramba, que encosto bacana, viu? Essa versão, ela é cinza, com preto, curvatura, muito boa. Ele é uma tela, tipo malha, mas ela tem um toque bem sensível, é bem confortável, tá? Bem bacana. Bonito, confortável e com uma curvatura e resistência eficaz, tá, pessoal? Olha o braço, é um acabamento premium mesmo, viu, pessoal? Olha só. Daqui a pouco eu vou mostrar as regulagens. Um braço bem completo e olha, top, viu? O mecanismo pesado, bem construído, solda. Olha só, solda pega toda a circunferência. Aqui é a região do encaixe do tubo, então é muito importante que essa solda seja bem feita. Espessura do aço, acabamento, pintura eletrostática. Até agora, os componentes estão de parabéns, viu? Olha só, pessoal, o tubo classe 4, pela classificação internacional, tubo classe 4 está apto a suportar 150 kg, ok? E neste caso, eu estou afirmando que a Elements garante os 150 kg como suporte de peso. Olha só, pessoal, rodízio. Olha a qualidade do rodízio. Que rodízio bacana, hein? 60 mm PU, cinza, bem bacana, hein? Olha o chassi do assento. Ele é em tela malha. Ele tem uma espuma na parte frontal. Olha o encosto. Apoio lombar, esse apoio lombar tem uma regulagem, suporte do apoio de cabeça, parte da fixação embaixo. Esse é o kit que vem com os parafusos e a chave para montagem, tá? Em conjunto com aquele livrinho manual de
instruções de conservação, vai ficar bem fácil para você montar a sua cadeira Verta. Essa é a cadeira modelo Verta Pro, tá, pessoal? Tem uma versão mais simples e a versão superior, que é a Special. Olha a estrela, estrela boa, olha só, reforço interno, olha a espessura desse nylon. Qualidade muito boa, hein, pessoal? Estou ansioso para ver essa cadeira montada, viu, pessoal? Pessoal, no kit de parafuso, eles vêm divididos em três partes, tá? Tem uma parte que são três parafusos, que são da fixação do encosto, uma parte com quatro parafusos, que são da fixação do mecanismo no assento, e uma outra parte com seis parafusos, que são para a fixação dos braços, tá? Eu recomendo sempre apontar os parafusos na hora da montagem com os dedos. Apontar o parafuso é iniciar a rosca sem o emprego da chave, que isso evita de você estragar o parafuso e a rosca, tá? Se você coloca o parafuso torto na rosca e já emprega a força com a chave, você pode estragar tanto o parafuso quanto a rosca. Se você estragar o parafuso, é bem simples de resolver, é só arrumar outro parafuso. Agora, se você estragar a rosca interna, aí já é bem mais complicado, tá? Depois, quando você vir que o parafuso já está entrando suave, aí sim você pode vir com a ferramenta. Algumas pessoas me perguntam, falam, pô, Fábio, você é arquiteto, e como que você sabe esses detalhes de montagem? Umas coisas que são bem específicas, que geralmente quem tem essas manhas são os montadores, né? Então hoje eu sou arquiteto, mas eu comecei a trabalhar com cadeiras, eu tinha 19 anos, então já faz um pouquinho de tempo. No começo eu comecei fazendo manutenção, eu fazia manutenção em todas as marcas. Muitas hoje nem existem mais, né? Infelizmente. Fiz manutenção por muitos anos. É daí que vem essa minha experiência com montagem de cadeira, montagem de móveis. No começo eu era sozinho, né? Aí conforme eu fui trabalhando, a empresa foi crescendo, aí eu contratei montadores, né, vendedores, pessoal para trabalhar no escritório. E o mercado de móveis corporativos, geralmente você tem que treinar o pessoal, né? Tirando os montadores, que montador já é mais simples de encontrar, né? E para você ensinar, você precisa entender, né? E é muito comum quando você vende mobiliário corporativo fazer entrega à noite. E aí você tem que, às vezes, acompanhar. Aí você tá lá, você e os montadores, 10 horas da noite, começando a montagem. Aí não tem jeito, né? Você tem que botar a mão na massa também, para todo mundo ir embora antes do dia amanhecer. As cadeiras hoje em dia são bem fáceis, antigamente era bem mais difícil, viu? Como eu já comentei, existiam outras marcas que acho que não existem mais. Tepperman, Latelier. Nossa, para fazer uma manutenção naquelas cadeiras era bem complicado pela diferença de padrão, não era um padrão universal. Então foi isso, no começo eu colocava muito assim a mão na massa, né? Depois que a empresa cresceu, eu comecei a ficar mais na parte de vendas, né, de projetos. E daí eu já tinha motorista, já tinha os montadores, né? Então já vi cadeira de todo tipo. As empresas que foram percussoras, assim, no Brasil, até onde eu sei, foi Giroflex e a Flexform. São empresas, assim, bem antigas. Giroflex é uma empresa suíça, né, que foi embora do Brasil, infelizmente, porque, na minha opinião, era a melhor cadeira que existia. Cadeira muito boa, cara, mas é o custo-benefício, né, em relação ao custo-benefício que muitas pessoas questionam. Às vezes uma cadeira é o dobro de outra, mas ela dura 10 vezes mais. A mais barata acaba tendo uma desvantagem, né. Pessoal, lembrando que nesse ponto a cadeira está encaixada, tá? O travamento total da cadeira só ocorre quando você senta na cadeira. O ideal é pegar na parte de baixo e na parte de cima se você tiver que virar a cadeira, para evitar que solte alguma parte e aconteça um acidente aí. Os componentes são bem pesados, tá? O apoio de cabeça é só encaixe. Thank you.
Bom, pessoal, estou aqui com a cadeira modelo Verta, tá? Essa é a versão Pro. Já fiz alguns testes e a cadeira é muito boa, viu, pessoal? Ela é bem confortável, bem anatômica. O assento dela é um assento bem firme. A tela que reveste toda ela, ela tem a aparência da tela malha. Mas quando a gente passa a mão por trás dela, a gente sente a textura similar à textura da tela mesh original. Porém, na parte que entra em contato com o corpo, ela é bem mais suave. Uma tela muito boa, viu? O encosto de cabeça dela, ele é bem anatômico, bem confortável. A tela tem uma tensão boa, que encaixa bem na região da nuca e dá uma boa sustentação. Ela não é aquela tipo de tela que cede. Ela é bem tensionada. Ela tem a regulagem de altura e ângulo. O posicionamento dela, ele é bem alinhado, então acaba até não fazendo falta a regulagem de aproximação em relação ao usuário. Pelo menos no meu caso, para minha estatura, como base eu tenho 1,80 e 90 e tantos quilos, né? Ela tem um encosto de cabeça muito confortável. E além de confortável, ele é anatômico. Aqui é a posição mínima dele. No meu caso, eu já preciso levantar um pouco ele. Olha, aqui ele já está numa posição boa e confortável. E ele sobe mais ainda. Então, eu acredito que uma pessoa até 1,95, ele vai atender bem. Um usuário de 1,95, ele só vai ter que ter atenção para a distância do assento. Às vezes, a pessoa prefere que a cadeira, o assento, fique próximo da dobra do joelho. Então, talvez esse modelo, que é o Pro, que não tenha a regulagem de deslizante do assento, não seja a melhor opção. Se vocês querem ver o review da versão Verta Special, deixe nos comentários, que com certeza o pessoal da Elements vai ler os comentários, e se o número de pessoas interessadas for grande, quem sabe eles mandem esse modelo para um review aqui no canal. Voltando para o encosto também é produzido na mesma tela, que é uma tela tipo uma mistura de tela, o conforto da tela malha com a resistência da tela mesh. Ela fica bem próxima, assim, do conforto da tela mesh comfort. O encosto tem um formato bem anatômico, ele encaixa bem, tem um formato bom que abarca bem toda a parte de cima das costas, e ele ainda conta com um apoio lombar. A tensão da tela é tão boa que, no meu caso, eu não estou usando o apoio lombar. Ele tem uma regulagem por catraca que a gente pode puxar agora no segundo estágio que eu senti ele encostando na tela. Então, para quem tem a necessidade de um apoio lombar maior, você pode ir subindo. Então, ele tem a regulagem, a última de baixo. Uma, duas, três posições, tá? A quarta já seria o destravamento, que é um mecanismo tipo catraca. Você vai subindo uma a uma. Para você descer, você sobe todo que ele desce, tá? Tá, pessoal? Então, o apoio lombar da cadeira Verta são quatro posições. A última lá de baixo, a primeira posição, ela não chega nem a encostar na tela. Então, suas costas estão sustentadas só pela tensão da tela, que já é muito boa. E talvez do modo que eu gosto de usar a cadeira, talvez eu usasse até assim, porque a tensão da tela é muito boa, tá? Agora, a pessoa que tem necessidade de um apoio lombar mais forte para correção de postura, tem mais três níveis, tá ok? Todo o encosto, ele tem uma qualidade muito boa. Na parte de trás, a gente percebe que o plástico utilizado na produção é um plástico de primeira qualidade. É uma cadeira, assim, bem bacana. O conjunto em si é todo equilibrado. Algumas cadeiras, às vezes, a parte de cima da cadeira é muito boa, mas o mecanismo não é tanto assim. Essa aqui é um caso da cadeira bem equilibrada e bem balanceada. Ela vem equipada com braços 3D. O braço dela também, o acabamento é excelente. É um dos melhores que eu já vi. Ele tem a regulagem do distanciamento frontal, tá? O deslizante. Você pode usar ele para frente, assim, normal, onde você vai ter mais apoio no braço. E para quem usa o braço no mesmo nível da mesa para digitar, se você quiser se aproximar da mesa, você puxa o braço para trás e a mesa vai estar bem mais perto de você para facilitar a digitação. Ele tem uma regulagem de altura muito boa, que com certeza vai atender bem aí uma mesa que esteja no padrão, tá? De 73, 74 centímetros, do chão até a parte de cima do tampo da mesa. Como também ele vai atender bem uma mesa
que esteja até uns 80 centímetros de altura, porque ele tem uma área de trabalho longa e também a regulagem de altura da cadeira, ela tem um curso bom, tanto para quem gosta do assento mais baixo, como é o meu caso, como pessoas mais baixas que precisam elevar a cadeira. E ela também possui a regulagem de torção. Então, o braço tem movimentos firmes, não é um braço molenga, um braço de qualidade. O apoio é semi-rígido e é bem confortável também. O assento dela também é revestido nessa tela malha e ele tem uma ótima sustentação. Ele é bem tensionado e a tela ela não cede. A área de contato é bem suave, então eu acredito que esse tipo de tela, para quem trabalha de shorts, seja o ideal. Na parte frontal, ela tem uma espuma em toda essa parte que deixa assim, bem confortável a área de toque e também faz com que o usuário não encoste a perna na borda plástica do chassi. Aqui no meu caso, eu estou com o encosto a 90 graus, tá? Estou sentado na posição reta e para minha altura de 1,80, eu acredito que tem uns dois dedos, do final do assento até a dobra do joelho. O mecanismo dela ele é controlado através de uma alavanca. Ele é responsável pelo sobe e desce da cadeira, o acionamento do pistão a gás, aliás, um pistão a gás classe 4, que está apto a suportar até 150 kg. Puxando a alavanca para fora, a gente destrava o encosto. Ele possui três posições, a posição de 90 graus, a posição de trabalho, tem uma posição intermediária, tá? Dependendo da pessoa, a pessoa ainda consegue trabalhar na mesa e no computador com essa inclinação, tá? Talvez até a pessoa que esteja com uma barriga um pouco saliente se sinta mais confortável nessa posição, porque às vezes a posição reta, às vezes pressiona e fica desconfortável. Nessa posição a pessoa ainda consegue levantar os braços e ter um bom apoio aqui. A terceira posição é a reclinação total. Então aqui já é uma posição para quem quer dar uma relaxada no momento de pausa e para quem dorme fácil, dá até para tirar uma soneca, viu? Bem confortável e resistente também, não é aquela cadeira que você solta o peso, ela fica estralando, tá? Outra coisa legal, aqui ela tá travada, tá pessoal? Olha, a gente destrava. Uma característica desse tipo de mecanismo é a cadeira retornar logo que a gente puxa. Essa não, essa tem uma trava. Então ela está destravada para ela não voltar com tudo nas suas costas. Você coloca o peso, você vai ouvir um tique, aí ela volta, aí você pode travar ela na posição de trabalho ou na posição intermediária. Ela vem equipada com uma estrela em nylon. Essa estrela é muito boa, muito resistente, tem um formato bonito e as paredes internas dela são bem grossas. Então é uma estrela assim, de qualidade que está apta a suportar o peso informado pelo fornecedor. Ela também vem equipada com rodízio de 60 mm em PU. Esse rodízio é um dos melhores que eu conheço. Esse conjunto de estrela em nylon e rodas em PU fazem com que a cadeira seja muito silenciosa. Então, como eu disse no começo, é uma cadeira assim, bem equilibrada e bem balanceada. O conjunto em si da cadeira está de parabéns. Então, como considerações finais sobre a cadeira Verta Pro, eu creio que é uma cadeira com excelente custo-benefício, ela entrega muita qualidade, muito conforto, tem um preço muito justo, muito competitivo, não achei pontos negativos, talvez a única restrição seja para uma pessoa um pouco mais alta, o assento, talvez um outro modelo que tenha a regulagem de deslizante do assento, seja mais recomendado. Mas aí seria no caso de uma pessoa de 1,85, 1,90 para cima, tá? Abaixo de 1,85, essa versão atende muito bem. No site Tecnalta e na descrição deste vídeo, eu vou deixar o link para a compra e visualização de maiores detalhes das três versões da cadeira Verta. Muito obrigado a quem assistiu o vídeo até aqui, até o próximo, valeu!